Aí, ó. Trouxemos para o apiário. Começa a ramaiada aqui na frente para fazer o. Como é que é, Alan? Reconhecimento da área. Voo de reconhecimento. Voo de reconhecimento. Novo local. Porque tá perto, né? De lá para cá tem uns. Ah, tem 100 metros no máximo. É. Da onde foi pega, caixa isca para cá. Maravilha.